Tá legal para Posto Colonial. Grande abraço para o Celso Scorsolini. Vamos lá com o Juninho Ávila. Tá lá na tela atrás aí. Que é isso? Olha o Juninho aí. Ô Juninho, eu quero ir no bar. Eu quero ir no seu bar aí tomar uma, mas o Morales falou que não dá, que só ele pode frequentar o seu bar. Tá me devendo uma visita aí, os dois. É. Aí eu falei, não, ele tá com ciúmes do Juninho Ávila. Ciúmes de homem é pior que ciúmes de mulher, então eu não vou e tal. Ô Juninho, você tá bom, filho? Tá me devendo uma visita faz um mês, mais ou menos. O Morales? Nossa! É, dei 2021 só que eu não fui lá, brincadeira. Tá bem, né? Nossa, vou te falar, viu? Mas ele não parou de beber, viu, Juninho? Ele não foi aí, mas ele continua tomando todas. E mais algumas. Teve o nascimento do filho, então tem que dar uma segurada. Tá bom. Juninho, que bom falar com você. Tá tudo bem, Juninho? Obrigado pelo convite. Tudo bem, graças a Deus. É uma correria para a gente poder atender aí o público botafoguense na cativa. E estamos nessa correria essa semana, são duas semanas aí correndo atrás para dar tudo certo, né? Tá bom. Bom, Juninho, como é que vai ser o processo? Você vai atender os bares das cativas e camarotes, né? Isso. É, na verdade, primeiro eu queria agradecer aí o Eduardo Silvas e o Alfredo pelo esse convite, né? Para atender os bares ali. É, primeiramente, nós vamos atender aquele bar do primeiro e um, que é lá de baixo, e lá de cima dos camarotes, né? São três bares, mas nós vamos atender em dois bares por enquanto. E foi um convite, uma surpresa, né? Mas a gente está muito feliz e trabalhando muito para a gente atender as expectativas aí de todos os botafoguenses que ali vão ficar. Os bares continuarão sendo onde são, ali debaixo das cabines de imprensa, é isso? Sim, correto, isso. Os bares ali, ó, na cabine de imprensa, é aquele bar maior lá embaixo, na entrada da cativa ali, né? Tá. Quanto é que vai custar água, quanto é que vai custar refrigerante e o que mais você vai vender lá, Juninho? Rocha, os valores de água, refrigerante, a gente está... nós vamos seguir os valores da Arena Aerobike para não ter conflito, né? Então, água, refrigerante, Pepsi e Guaraná, Guaraná Diet. E vou vender também a cerveja sem álcool, né? Que é a Brahma, porque infelizmente ainda não pode ter a cerveja com álcool ainda, né? Tá faltando alguns detalhes aí, como você disse. Mas os valores serão seguidos iguais a da Arena Aerobike. Então a cerveja vai tomar cerveja sem álcool, é isso? A cerveja sem álcool, eu vou trabalhar com a cerveja sem álcool, a Brahma sem álcool. Então tá, os produtos que você irá trabalhar aí então, cerveja, Brahma, são produtos da Ambev, certo, pelo que eu estou entendendo, né? Exatamente, somente produtos Ambev, não pode ser outra marca. Tá, bom, beleza. Quanto é que vai custar a cerveja sem álcool? A cerveja sem álcool vai custar R$8,00. Os refrigerantes, o copo de 300 ml, R$6,00 e a água 200 ml, R$5,00. Luiz César Morales, olha o Juninho aí. Um abraço, meu parceiro Juninho, boa sorte. Só para assim, o torcedor entender, às vezes tem torcedores que não conhecem você, né, Juninho? Você é um botafoguense, né? Raiz, nato, então assim, além de ser um empresário, é um botafoguense que vai estar ali na cativa, né? Queria que você explicasse um pouquinho mais. Não, com certeza, isso veio desde pequeno, né? Meu pai era botafoguense, meu cunhado, o pai dele. Então, assim, eu venho, acompanho o Botafogo aí praticamente desde quando nasci, né? Tive a oportunidade de fazer várias viagens com o Botafogo, atrás do Botafogo, né? Então, assim, gosto, meu filho é botafoguense, minha família é praticamente toda botafoguense. E trabalhar no que está acontecendo agora, para eu estou extremamente feliz, tá? Feliz, confiante e que vai dar tudo certo. É um trabalho difícil, né? A gente está tendo pouco tempo aí para desenvolver, mas a gente está fazendo com muito carinho para atender todos os botafoguenses ali raiz, né? Como diz ali na cativa, aquele pessoal que vai ali, e para fazer um ótimo trabalho, Morales, que não seja só um jogo, que a gente consiga cada jogo melhorar mais, né? Esse é o nosso intuito e esse é o nosso trabalho, né? A gente está trabalhando arduamente para suprir todas as expectativas dos botafoguenses e outros torcedores que ali estiverem, né?
ter alguma, na parte de comida, o que, que vai ter? Então, Murat, nós vamos ter alguma surpresa, vamos ter alguma surpresinha aí, mas ainda não vou, não tô podendo divulgar muito, mas assim, coisa boa, diferente, tá? Nós vamos ter aí três tipos de comida, né? É, tudo dentro da ordem, porque não pode algumas coisas ainda, a polícia, fiscalização, essas coisas não pode, mas tudo na ordem. Nós vamos ter três tipos aí de comida que o pessoal vai gostar bastante e está sendo feito com muito carinho, tá? Legal, João. É prazer poder falar com o Júnior Ávila, né? Pela primeira vez aqui a gente poder bater esse papo comigo. E eu queria saber, Júnior, essa relação entre agora os bares e o Botafogo, né? A gente viu que a SA fez um acordo com o Botafogo Futebol Clube de que os bares, a renda, né, a receita dos bares vai para o Botafogo. Então isso, eu queria saber se isso te motivou também a fechar com isso. E óbvio que você não vai deixar de receber o seu valor, você está trabalhando com o seu nome e o seu bar lá. Mas como é que fica essa relação, né? É um ponto que o torcedor botafoguense está, acredito que gostando bastante, porque a arrecadação dos bares, ela também vai ajudar o Botafogo Futebol Clube, né, com receitas para o futuro e para poder arcar com os seus custos também, né? Isso, com certeza. Nós combinamos uma porcentagem, né? É óbvio que eu vender, e uma porcentagem para o Botafogo. Então, assim, fica a gente, os botafoguenses que ali tem cativa, o pessoal de camarote, os amigos, né? Graças a Deus a gente tem bastante amigos, e muitos amigos vão aderir ali a coberta, a cativa, para poder essa ajuda, né? Comprando no bar ali, não vai estar só comprando do Ávila, né? E assim podendo ajudar as receitas do Botafogo, né? E aproveitando que esse é um jogo grande, é um time grande que vem aqui, né? Vamos animar, botafoguense, você botafoguense raiz, você que tem a cativa, vá lá prestigiar tanto o bar do Ávila quanto o Botafogo Futebol Clube, né? Que isso vai ter uma receita nova que até então não tinha, né? Bom, quando a gente fala em refrigerante de Ambev, estamos falando em Pepsi e Guaraná Antártica. São essas as opções, Juninho? Isso, Pepsi, Guaraná Antártica normal e Guaraná Diet, né, para os diabéticos aí. Estou muito feliz com essa... A gente está entrevistando o Juninho, porque eu já falei essa semana, inclusive, torcedor de futebol tem que ser tratado como cliente. E o Botafogo finalmente entrega o bar a um botafoguense, ribeirão pretano, que pensa no clube. Porque num passado não tão distante, o Botafogo entregou o bar para uma empresa que eu nunca tinha ouvido falar, enfiar o goela abaixo, um refrigerante horroroso, quente, péssimo atendimento, não é? Então, quem viveu essas coisas no Botafogo, como na verdade a gente já viveu, não é? Péssimo atendimento, um povo grosso, um povo estúpido, um povo deselegante, né? Porra, você já chega lá no estádio, teu time tá perdendo, você tá com seu saco cheio, aí você vai comprar um refrigerante para beber, a pessoa te atende de mau grado. Olha, é terrível. É terrível. E o Júnior é do meio, não é? A gente nem convive tanto, até preciso conviver mais com o Júnior, já prometi que vou no bar dele lá, e essa vida louca, corrida da gente, não dá tempo. Se o Morales, que adora uma cachaça, não vai, imagina eu, né? Então, assim, então eu tô salvo. E o João também, que o João, para chegar na cerveja, esse é o maior de todos. Então, estou muito feliz que o bar está sendo entregue para o botafoguense, um botafoguense raiz, que vai cobrar preço justo, não é? Que vai poder, claro que tem a margem dele, tem que ser, não é? Tem que ter. Então, a gente está muito feliz. Eu estou aqui para te desejar muita sorte, Juninho. Parabéns. Eu só queria, então, que você repetisse os valores. Água e refrigerante são os mesmos da Arena, não é? Então repita pra gente. Água, o copinho a R$5, refrigerante Pepsi, Guaraná e Guaraná Light a R$6, e a cerveja nós vamos trabalhar com a Brahma sem álcool a R$8. Ô Rocha, eu queria fazer um agradecimento aqui também, que não é só o Júnior Ávila que tá nesse bolo, né? Que nós, que eu, graças a Deus, como eu disse, nós temos... Criamos muitos amigos ali no Botafogo. Então, a gente, meus parceiros aí que estão me ajudando nessa é o Carlinhos e o Neto do João do Poço, é um parceiro meu nessa empreitada. O Anísio, da Anísio Visual, tá me dando uma mão bastante também aí na divulgação. O pessoal do Cassola Embalagens. Então, assim, tem um grupo aí muito grande envolvido
e me dando uma mão aí para que possamos entregar um ótimo serviço para o botafoguense. E assim, é óbvio que é um começo para todo mundo, né? Vai ser um desafio, mas a gente está muito empenhado para entregar um ótimo trabalho para todo mundo. Tá bom. Você não nos divulgou que vai ser comida, mas você tem alguma ideia do ticket médio? Ô, Rocha, nós vamos trabalhar com os ticket médios aí de 10 reais, 8 reais, nós vamos ter combos também, tá? Então o combo vai ser bem legal, que vai compensar bastante. Nós vamos fazer um combo aí em torno de 20 reais, com três tipos de produto, tá? Tá bom. Júnior, quero desejar muita sorte, meu, pra você, aos meninos que estão com você nessa empreitada. Acho que é bem legal ter o torcedor de volta na cativa, né? O Morales gosta muito de falar de torcedor raiz, a gente também. A cativa faz parte da história do Botafogo. Ah, tem gente que reclama. Ah, a cativa tem gente que reclama o tempo todo. Não somos nós que estamos dizendo. São os próprios botafoguenses. Em todo estádio tem a turma do Amendoim do Palmeiras. Tem lá a galera da Mancha do Palmeiras, da Gaviões. Gente, a cativa é vida. A cativa do Botafogo, os camarotes ali são vida definitivamente. Juninho, conte com o nosso apoio para o que você precisar lá no bar do Botafogo, tá bom? Muito obrigado, Rocha. Muito obrigado, Morales. Muito obrigado a todos aí pelo convite. E que eu espero ter ajudado vocês aí, ter explicado um pouco como vai ser nosso processo aí.